face tracking não funciona assim tão bem. Ele está a tentar me captar, mas parece que é muito esperto. Não sei se está no modo 1. Está no modo 1, modo 1. Já que roncou as pessoas. Isto agora é gravar com a aplicação da Home, que é a marca do gimbal. Vou utilizar a câmera frontal a ver se ele consegue buscar a minha cara. Ele está com o modo reconhecimento facial. Assim que ele vê a minha cara, ele tenta focar na minha cara. Eu não estou a ver a funcionar assim grande coisa, porque a maior parte do jeito ele perde-se de mim. Como podem ver, minha cara está ali. Ele passado um bocado vai lá buscar. Para ir a andar dá. A correr esqueçam. Pelo menos foi o que eu estou a perceber. Mas para ir a andar funciona bastante. E não estiverem a fazer um vlog, uma cena do género, funciona bem. Tchau. Os putos a passarem de motinha. Mais uma corrida. Vou ver até a segunda câmara. É assim, se mantens ela focada, ela não perde. Agora, se fugires um bocado, ela vai ficar à toa. Mas vai tentar apanhar a seguir. É bom, por um lado. Vou agora tentar fazer o mesmo, mas utilizando a câmara traseira. Por isso, vamos lá tentar. Ok?